A deputada estadual Paula Francinetti e também o seu esposo, o prefeito José Aldemir, estão em Brasília em companhia do empresário Henrique Holanda, da Associação de Construtores, participando de um evento em favor da retomada do emprego. Esse evento, essa reunião, é para a luta para a liberação de recursos para a reestruturação e reinício do programa Minha Casa Minha Vida do governo federal. Doutora Paula, seja bem-vinda ao programa Olho Vivo na TV Diário do Sertão, na primeira rede de rádios do Sertão da Paraíba e também em todas as plataformas digitais. Boa tarde. Boa tarde, Zé Neto, boa tarde, Peço, boa tarde, J. França, boa tarde a todos que estão nos ouvindo. É um prazer enorme estar conversando aqui com vocês de Brasília. Estamos aqui participando no CDBI, de uma reunião com todos os empresários do Brasil inteiro, entendeu? Inclusive os da Paraíba, que é Henrique Holanda, que está aqui também. Temos o deputado federal está para chegar, Aguinaldo Ribeiro, o presidente da Câmara, o presidente do Senado. Então, é uma luta constante para que a gente possa reativar a economia em torno da construção civil. Nós sabemos que hoje a construção civil é um grande catalisador para que o PIB do Brasil melhore. E não só isso, a questão de geração de emprego e renda. Você tem que ativar a economia, você tem que ativar o consumo para que se melhore o PIB do Brasil. A gente estava o brasileiro todo preocupado, achando até que o Brasil ia entrar numa recessão. Enquanto o PIB estava marchando para 0,2, ainda bem que subiu para 0,4, tirando o risco da recessão. E isso realmente tem sido a grande preocupação. Você já imaginou? Tem que se falar, todos os políticos abraçar essa causa e ir até a Caixa Econômica, ao Ministério, para poder realmente liberar esse recurso. Porque a construção civil na Paraíba, eu estou falando especificamente para a Paraíba, os construtores estão, tem mais de 8 mil pessoas, trabalhadores da construção civil, desempregados. Vocês se imaginaram, se você pensar nesse ciclo do desemprego, o que é que leva o desemprego? Leva a fome, leva a miséria, leva a violência. E é isso que não se deve. Eu tenho a impressão que os empresários, principalmente esses da economia, o ministro da economia, ele deveria ter mais um olhar atento para esses empresários e saber que eles estão com muito, mas estão gerando muito emprego. E como é que você consegue deixar esses empresários depois? Você, o primeiro que vai ter uma faixa do construtor civil, né, da construção civil, que vai de 1 a 5. O de 1 é justamente essa da Minha Casa Minha Vida. Quem é que não quer ter sua casa, seu lar? Então, ter um lugar, eu acho que a casa é o hábito de todo ser humano. Então, o que é que acontece? Você, o empresário, constrói para ter e vender a casa. A pessoa que quer comprar, que tem que se dirigir à Caixa Econômica, diz que não tem dinheiro. O grande empresário da construção civil compra seu prédio, como a economia está desaquecida, o que é que acontece? Não tem condições também de comprar a sua casa própria. Então, é uma estagnação total na economia. Precisa movimentar essa economia. Isso tinha um deputado hoje falando que você, quando não está conseguindo, a construção civil está paralisada, é um tiro na veia. E eu nem digo na veia, eu digo no estômago do trabalhador. Isso sim, vamos nos preocupar com melhorar realmente a economia do Brasil. Só se melhora a economia do Brasil melhorando a construção civil. Então, estamos aqui em Brasília. Eu acho que vai ser muito produtiva. Eles vão elaborar um documento. Daqui, na próxima semana, eles vão para São Paulo. E é isso aí. Nós vamos todos abraçar essa causa. E eu acredito que terá bons frutos.